Olá, pessoal! Este é mais um Fala Carlão, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. E esse mês de outubro está top de linha. Vocês estão acompanhando cada dia uma mulher da prateleira mais alta do agronegócio brasileiro. E eu estou recebendo hoje aqui a bióloga Aline Bernardes, e ela é a chefona do FSC aqui no Brasil. Ô, Aline, obrigado pela sua presença aqui, viu? Fala, Carlão! Eu que tenho que agradecer. Adorei esse nome, viu, Carlão? Escuta, aqui a gente sempre fala, eu sempre faço uma apresentaçãozinha leve, aí depois eu peço para a pessoa mesmo corrigir tudo que eu falei de errado. E essa marca FSC, para a gente que mexe com publicidade, propaganda, editorial, a gente já conhece e é um símbolo de sustentabilidade e de papel que tem origem. Eu queria que você falasse um pouquinho, primeiro de você, né? Você é uma mineira lá de Juiz de Fora, estudou em Juiz de Fora, bióloga. Eu queria que você falasse, porque eu estou vendo um quadro aí, inclusive, um quadro que deve ter o nosso querido Guimarães Rosa, por aí, uma frase extraordinária: eu quase nada sei, mas desconfio de muita coisa. Eu queria saber do que é que você anda desconfiando ultimamente, viu, Aline? Ou tentando entender ultimamente, né? Eu acho Guimarães para mim é inspiração, sempre foi. Eu tenho a honra de dizer que eu já li Grande Sertão Veredas 23 vezes. Você acredita nisso? Uau, que Eu beleza! sou mineira, não tem muita cara, não, mas, né? Pode ter certeza que eu sou. E outro dia eu escutei uma frase que eu amei de uma amiga minha, que Juiz de Fora é bem ali na fronteirinha, quase Rio, né? E chama a gente de carioca do Brejo, mineiroca, bandeirinha, o Juiz de Fora. Aí minha amiga que é do Rio falou assim: não, Juiz de Fora é o Rio que aprendeu a fazer pão de queijo. Ótima essa, hein? Adorei. Ah, bom, ou o Rio que sabe fazer pão de queijo, bom, então é melhor ainda, né? Eu sou bióloga, Carlão, e há 5 anos eu vim morar em São Paulo, do lado de Minas, vim para São Paulo para trabalhar nessa grande organização que é o FSC. O FSC é um laboratório de aprendizado para a gente, porque a gente trabalha com organizações que manejam de forma responsável a floresta e tudo que vem da floresta, né? Então a gente trabalha com organizações desde madeireiras que trabalham lá na Amazônia, povos indígenas que manejam a floresta, por exemplo, para extrair babaçu, castanha, comunidades extratoras de madeira e de produtos não madeireiros da Amazônia também. A gente tem empresas que trabalham extraindo uma resina de uma árvore aqui do sul de Minas, por exemplo, que chama Candeia, e essa resina, eu vou falar o nome aqui porque eu adorei, eu custei 3 anos para aprender, então toda vez que eu tenho oportunidade eu falo, chama alfa-bisabolol. Uau! O alfa-bisabolol é ouro, é um dos melhores fixadores de perfume, por exemplo, que existe, é muito utilizado na indústria de cosmético. E aí ele vem do processamento dos galhos de uma árvore chamada candeia, que dá aqui na Serra da Mantiqueira, que dá em lugares altos, né? A gente tem certificado erva mate. Imagina, erva mate é uma árvore, não de grande porte, e aí certifica-se o manejo. O que é certificação, na verdade? Deixa eu explicar, né? Certificação é um processo voluntário de verificação se as florestas ou os produtos que vêm da floresta, eles são extraídos, manejados, explorados de forma ambientalmente equilibrada, socialmente justa e economicamente viável. Esses são três pilares do FSC. Então, para nós, é importante que essas organizações, comunidades, eles possam evidenciar, por meio dos processos de verificação, se, por exemplo, a madeira que eles estão extraindo e colocando no mercado não vem de áreas desmatadas, por exemplo. Se no processo de trabalho do processamento dessa madeira numa serraria de uma empresa madeireira lá da Amazônia, por exemplo, não tem trabalho escravo envolvido, não tem trabalho infantil, se tem engajamento das comunidades. Então, é um processo, não é simples, é um processo bastante complexo para as empresas,
Mas que elas dizem que vale a pena, porque estão aí com a gente há mais de 25 anos, né? Aliás, esse ano mesmo, a Duratex, que foi a primeira empresa certificada do setor de plantações aqui no Brasil, está comemorando 25 anos de certificação FSC sem parar. Você tem outras organizações, por exemplo, o setor de nativas, a Precious Woods, que é a Mil Madeiras, lá em Itacoatiara, pertinho de Manaus, pertinho assim, né? Em condições amazônicas. É, já está indo para o segundo ciclo de manejo. Isso significa que já está manejando a floresta de acordo com os critérios de sustentabilidade do FSC para mais de 20 anos. Então, o FSC é uma organização que tem um selo. Essa árvorezinha nossa, que é o nosso selo, ela indica ou comunica todos esses impactos, ou seja, quem está explorando, manejando a floresta ou os produtos da floresta, seja nativo, seja de plantações florestais, ele está fazendo de uma forma em que controle os impactos negativos que essa exploração possa vir a ter, seja ele atenda a todas as legislações, sejam elas legislações ambientais ou trabalhistas, porque tem uma série de requisitos que tem que atender, e vão mais além. Ou seja, o FSC quer saber, por exemplo, e isso é bem moderno nos nossos procedimentos, se o manejo dessas organizações ou dessas empresas está, por exemplo, contribuindo de forma positiva para a economia de água naquelas propriedades, ou carbono, que é uma coisa interessante. Então, isso é bem moderno, assim, hoje tá se discutindo como impactar, por exemplo, para sequestrar carbono, por exemplo, com toda essa questão da crise climática que a gente está vivendo, né? Então, as organizações certificadas FSC, elas vão mais além do que a própria legislação pede, Carlão. Ô, Aline, eu tenho aqui entre nossos clientes e amigos o pessoal lá da SBC, que é o Serviço Brasileiro de Certificações, e a gente costuma falar muito que normalmente quando uma propriedade, uma fazenda, seja ela de pecuária, seja de agricultura ou de floresta, quando ela se certifica, na verdade ela melhora a governança dela e, portanto, ela acaba sendo muito mais produtiva no longo prazo. E no final do dia nós estamos falando de business, né? De negócio. Não, estamos falando de negócios mesmo. O FSC é uma certificação de mercado. Uhum. Ele comunica ao mercado reputação. Essa que é no final, assim. Porque você quer dizer que seu produto é isento de uma série de externalidades negativas, então você se certifica para comunicar isso, né? E você tem toda a razão, e seus amigos também, assim, uma das coisas que a gente sempre ouve é que uma das grandes melhoras que o FSC traz e a certificação traz é melhoras de gestão mesmo. Uhum. Porque tem organizações, por exemplo, porque tem que evidenciar e aí tem que guardar os documentos e aí começa a ter procedimentos de você organizar melhor seus documentos, organizar melhor seus dados, aí começa a observar, opa, minha evolução foi assim, mas eu precisava crescer um pouco mais. Então, começa, de fato, a desenvolver ferramentas para melhoria. Na certificação, o Carlão, a gente sempre fala que certificação é um processo de melhoria contínua. É isso que a gente fala. Não significa que está isento de falhas, de problemas, de conflitos. Aliás, isso existe sempre. Uhum. Né? Agora, se a certificadora ela indica que você precisa melhorar em alguma área, então é apontado para você que você tem um certo tempo. E aí você tem esse tempo para melhorar e assim vai, e assim as certificadoras vão fazendo. Os processos de auditoria são anuais, então todos os anos a certificadora entra em contato com as organizações, pega lá o relatório do ano anterior e fala, ah, deixa eu ver como é que está isso aqui, melhorou nesse ponto, não melhorou, o que, que aconteceu, relação com a comunidade, e é por assim vai, né? Nós do FSC Brasil, a gente aqui escritório, eu e a equipe de colegas do escritório, a gente zela para que esses processos eles se deem de forma equilibrada. Desculpa aí, eu tenho uma pipoca em casa. Então... Não tem problema nenhum, ela é sempre bem-vinda. Daqui a pouco o Totó entra e pula pela janela aqui, não tem problema nenhum. São parte
total do nosso, do nosso jeito. Trabalho. Eu já vou, qualquer dia desse, eu vou botar lá atrás assim, desculpa, Pipoca. Ela pode latir a qualquer momento. Ela pode tudo, ela que manda no pedaço. Ela manda aqui em casa mesmo. Então, assim, mas quem verifica como as certificadoras, como as organizações certificadas caminham no atendimento aos requisitos, Carlão, são as certificadoras, né? Nós, do FSC, do escritório, não fazemos essa verificação. Existem certificadoras autônomas, completamente independentes, que fazem Sim. essa avaliação, obviamente. São, né? credenciadas pelo sistema, não é isso? Exatamente. A gente é dono do selo, digamos assim. A gente Entendi. Promove, a gente representa, Sim. né? E a gente fala que nós somos os melhores do mercado mesmo. Então, é isso. Esse é o meu papel. Dizer que com certeza. Muito melhor. Aliás, aí. Se vocês não falarem, né, quem é que vai falar, né? Vem não cá, é? falando em seus melhores, eu queria que você falasse um pouquinho sobre o tamanho de vocês. Fala um pouquinho dos números. Eu andei olhando aí. Tem uns números gigantes, né? Em quantidade de hectares, esse tipo de coisa que vocês trabalham, né? Que tem números gigantes, tem evolução bem bacana para dizer, mas tem desafios enormes também. Uhum. Assim. O FSC, então, foi criado há 25 anos atrás. Uhum. Nós temos, uma rede, uhum. um sistema grande, complexo. Nós temos um escritório que fica na Alemanha, em Bonn, é uhum. o escritório central, que é o detentor da marca do selo, né? E você tem escritórios regionais no mundo. E aí, nos países, já existem escritórios que a gente chama escritórios nacionais, que é o nosso caso. Uhum. Nós estamos em mais de 80 países hoje no mundo todo. Uhum. Nos escritórios nacionais, nos países, a gente tem legalmente uma constituição autônoma. Então, aqui no Brasil, a gente é uma associação, chama Conselho Brasileiro de Manejo Florestal, que usa a marca FSC Brasil e que tem na governança a sua principal riqueza, né? Os associados que vão desde empresas, organizações não governamentais, sindicatos de trabalhadores das empresas florestais, povos indígenas e mesmo pessoas individuais, eles participam ativamente no próprio no processo de gestão do FSC, né? No mundo todo, hoje, a gente já passou de 200 milhões de hectares certificados pelo FSC. Uhum. O Brasil é o sexto colocado no mundo. A gente está em torno de 7 milhões e 500 mil hectares certificados aqui no país. Sendo que uns 80% disso são plantações florestais, que é o jeito que a gente fala, ou seja, eucaliptos para produção de celulose, papel uhum. e celulose, polpa e celulose... madeira que vem de teca ou pinos, até e nativas, né? 1.400.000 que são principalmente na Amazônia brasileira, né? Uhum. Você tem também, Carlão, não só a área, como o que a gente chama de cadeia de custódia. Então, o FSC tem dois principais meios de verificação ou certificação. Um é o que a gente chama de manejo, que é uhum. a própria floresta, o jeito de produzir ali na floresta. E o que a gente chama de cadeia de custódia, que é a rastreabilidade, Carvão, dos produtos desde a sua origem, ou seja, desde a árvore que foi produzida na floresta até esse produto que vai ser vendido, por exemplo, numa loja como a Leroy Merlin, que vende produtos certificados FSC. Então, se você quiser saber, por exemplo, ai, fiquei doida com essa mesa. Nossa, é tudo que eu quero na vida, essa mesa de IP. Como é que eu tenho a garantia que essa mesa de IP amazônico não vem de um desmatamento, por exemplo? Eu como consumidora consciente que eu sou, eu quero ter essa garantia. Eu não quero comprar um produto que vem de desmatamento. Se tiver o selinho FSC lá, você tem essa garantia de que foi rastreado. Então, tem um númerozinho. A certificação tem a nossa logomarca e tem um número embaixo. Esse número é de domínio público. Você pode entrar no nosso site, tem uma plataforma, você vai saber se essa organização que se certificou, se o selo está válido, você tem acesso, inclusive, a alguns relatórios e tudo mais. É bem interessante todo o processo. Então, o nosso grande desafio
Carlão, é a gente aumentar a área certificada na Amazônia. A gente acredita mesmo que a certificação ela tem um papel e pode ter um papel muito maior de você responsavelmente manejar a floresta. Tanto é que o nosso logomarca diz florestas para todos e para sempre, né? E você garantir que você vai ter mais floresta no futuro para continuar manejando. Essa é a ideia. Maravilha. Olha, deixa eu te falar, nosso programa já está quase no finalzinho, viu? Conversa boa é assim mesmo, sempre passa muito rápido aqui. Não, e como a gente chama prosa, né? Pois é, é prosa boa. E como a gente está aqui nesse negócio de outubro rosa, e outubro eu só entrevisto mulheres aqui no programa, e você mesmo, a gente estava comentando aqui, vocês, as mulheres, estão. Tem cada mulher me indica mais três, quatro, cinco, e esse setor de sustentabilidade, terceiro setor, certificação, tudo isso parece que tem uma presença muito grande da mulher. Eu queria saber de você, como mulher, como é que você escolheu, pensou nisso, o fato de você ser mulher, te ajudou a estar nesse setor ou não faz diferença nenhuma? Enfim, me conta, se é só uma impressão disso. Nossa, deixa eu te contar, assim, o fato de ser mulher há 30 anos atrás entrando nesse setor não foi fácil, não. É, né? O setor de florestas, de conservação, nunca, sempre foi um setor, principalmente quando eu trabalhei muito em campo, era um setor muito masculino, mas a gente se posiciona pela competência, né, Carlão? Eu acho que é competência e destemor, não tem medo de enfrentar desafios. A gente acha que tem um papel importante a trabalhar. Eu acho que a gente tem muito a colaborar. A mulher tem algumas questões de diferença, assim, eu acho que ela tem essa capacidade de conseguir fazer algumas e muitas coisas ao mesmo tempo, e isso transferido para a área de trabalho. Isso é bom. Além de ter uma sensibilidade a questões que também são importantes em algumas áreas, né? Eu acho que isso é importante. Mas o desafio não acabou. Eu até recomendo, foi criada 2 anos atrás, já que você quer, foi criado a Rede Florestal de Mulheres aqui no Olha Brasil, só. 2 anos atrás. Entrevistas a elas, acho que é importante. Você vai ter do centro, do coração dessas moças falando sobre como é que a mulher na área florestal se posiciona no mercado hoje. Acho que é interessante. Maravilha, gente. Infelizmente, nosso tempo acabou. Eu queria agradecer imensamente a presença aqui da Aline Bernardes, que é diretora executiva do FSC Brasil. Aline, super obrigado, viu? Eu acho que foi um papo bacana. Pena que o tempo nosso é curto, viu? Sempre à disposição, Carlão. Adorei. Obrigadão. É isso aí, gente. Esse foi mais um Fala Carlão, sempre na prateleira de cima do agronegócio brasileiro. E o papo hoje foi sobre manejo florestal responsável. A gente conversou com a Aline Bernardes, do FSC Brasil. Show de bola! E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, a hora é agora. Se inscreve no nosso canal. Aperta o sininho para você receber as nossas notificações, para a gente continuar podendo fazer vídeos tão bons quanto esse aqui com a Aline no futuro. Então é isso, gente. E ó, já sabe, deixa o seu like, deixa o seu comentário e principalmente compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. Um forte abraço a todos vocês e eu vejo todo mundo amanhã no Fala Carlão.